Eu estou satisfeito, eu estou contente. Também gratidão na Turco a apoiar a luta para a reforma. Eu estou indo no topo da queira. Eu estou indo por sabotar a luta para a reforma. E diz o que é a plataforma de mídia mais grande do país aqui. Mas não se logra. E a outra dentro de uma etapa nova para nós luta para o cambio para o país aqui que nós mestre. Cambio não com nota de curto prazo, cambio não com de largo prazo, coisa como a binta papia, de roupa tempo acaba, turendo conhecer minha visão, lo qual está em maneira com a Amitawak, com nós mesmos combatir corrupção, em maneira com a Amitawak, com nós mesmos tem um manejo para a salubridade pública, um manejo para o meio ambiente, manejo para nós grandes, etc. Então, hope de apunta na aqui da conheci cabo, pero de seguinte semana nós lota divulgando isso aqui, nós lota trazendo informação, nós também tem reunião, então essa é a trabalho que nós dilante.